Fala você, você que liga aqui no canal do YouTube, no Facebook, Marcinho Barbosa, muito boa noite, aqui no vestiário da equipe do Criciúma e logo de cara aqui com nosso grande amigo atacante Adriano. Adriano, satisfação mais uma vez falar contigo, meu irmão. O que a equipe do Criciúma pode oferecer para a sua torcida hoje nessa semifinal diante dessa grande equipe do Cruzeiro da Serrinha? Adriano, boa noite, meu amigo. Boa noite, Marcinho. Para mim é um prazer também estar reencontrando e gera uma expectativa muito grande, né, da torcida, uma semifinal, valendo a vaga para a final. Esperamos que possamos fazer um grande jogo, é um clássico. Eu agradeço o convite da galera do Criciúma e espero que a gente possa sair daqui com a classificação. Não vai ser fácil, mas a gente vai fazer de tudo, se entregar ao máximo aí para que a gente possa conseguir esse objetivo. Adriano, já vi várias postagens suas nas redes sociais comemorando título esse ano. Quantos títulos o atacante Adriano já comemorou esse ano? Marcelo, eu fico feliz por onde eu tenho passado, tenho conquistado o título. Conquistei recentemente o título municipal de Uruburetama, pelo Internacional de Uruburetama. E tá aí talvez me falte a memória agora, são bastante, graças a Deus. Espero também aqui poder conquistar essa vaga e quem sabe o título também aqui desse campeonato. Hoje tem gol? Vamos procurar fazer, é a melhor forma que eu posso ajudar a equipe, é fazendo gol, ajudando no possível, mas sempre na expectativa de fazer gol e ajudar a alegria da torcida. Valeu, meu querido. Boa sorte. Valeu. Falei aqui com o nosso atacante Adriano nos vestiários da equipe do Criciúma. Bora, meu volante. Bora, meu goleiro. Valeu, moçada. Já a gente volta. Ô, meu velho, Zuma Médio. Um abraço, satisfação, meu filho. Daqui a pouco a gente volta direto aqui, já do estádio do Teixeira, aqui trazendo mais informação para você.